Zodíaco. Revana Oliveira, que é fanzaça de Um Bichinho, vai contar essa história pra gente. Boa noite pra você, minha linda. Oi, Silvia, boa noite para você, boa noite a todos. Esse caso foi lá em Iporá. Depois de denúncias, a polícia chegou até uma casa e encontrou os três cachorros totalmente fracos, né? A gente está vendo aí nas imagens os cachorros aí com as costelas amostras. E os policiais confirmaram que esses cães eram mantidos nessa casa, sem comida, sem água. Um deles já estava muito debilitado, estava praticamente se arrastando. A polícia imediatamente buscou ajuda veterinária, também pediu apoio de uma ONG para resgatar esses animais e logo depois disso, diante das pistas, foi atrás desse homem que se dizia tutor, dono desses animais, né, que deixava ali os bichinhos de qualquer maneira. Esse homem foi preso, foi levado para o presídio e agora vai responder aí por esse crime. A boa notícia, por enquanto, é que o branquinho que apareceu aí nas imagens já foi adotado. Agora, o pessoal que quiser adotar os outros cachorrinhos pode buscar informação lá na delegacia de Iporá. Eles estão em uma ONG, felizmente não correm risco de morrer, agora vão receber então esses cuidados veterinários e ficarão aí saudáveis e espera-se que encontre agora uma família de verdade para eles, Silvia. É o que a gente espera todo mundo, né, Revana? A gente gosta de um bichinho, meu Deus do céu. A minha hoje tá fazendo 6 meses, é o capeta. Deixa eu te falar um negócio, é branquinho o nome mesmo, é branquinho por causa da cor que você falou? Não, é a cor mesmo, não é do nosso colega não, homenagem ao nosso colega não. Tá bom, meu amor, obrigada pela sua participação.